Já na caldeirão, já bom, acabou, vai estar pelado já. Tá. Aí, caipirazinho. Vamos já limpar ele. Eu costumo abrir por aqui, ó, pelas costas. Beleza? Que galinha caipira só que tem. Só que tem, só que tem. Tirar isso aqui, né? Tirar essa panela aqui, esse caldeirão, né? Aqui, ó. Vai ser mais. Vou só sapecar ele aqui um pouco, jogar um foguinho nele. Bota alguma coisa aqui pra nós jogar aqui. Passar um. Tem papel aí, não? Arranja um papel só dá, eu acho. Nós vamos sapecar ele aqui, né? Faz assim, galera. Nós passa um foguinho nele pra tirar essas penuginhas aqui, ó. Tá vendo? Aí. Já estamos aqui com a verdurinha. Ó. Sazonzinho. Cebolinha de cabeça. Tá no jeito. Cebola, o cheiro verde aí pra nós fazer já esse bicho. Caipirazinha me mata aqui, ó. Ó. Se coloca aqui. Não, procura uma. Não tem uma pá de mim, não? Olha aqui por dentro, galera. Se eu acho alguma pá de mim pra nós classe franco. É, tem não, né? Pá de mim por aí? A gente vai sapecar ali. Mãe, precisa não, pegar um aqui. E aí, galera? É a hora que vocês estão vendo esse vídeo. Se você quer um domingão aqui pra nós, é a hora que vocês estão vendo. Só o dia. Já é umas 9, umas 10 e pouco já aqui no sítio. Tamo aqui, galera. Tem uns porquinhos ali. Aí tem os meus lá na minha casa lá. Tamo aí, galera. Já curte, comenta e compartilha. E se inscreve no canal. Tô postando de novo, cara. Dificilmente eu posto agora, galera. Tô na correria medonha aí, mas a gente sempre tá postando aí, beleza? Esse pé de planta da veia tá só o filé, o pé de mamão, o pé de laranja, tangerina. Ó. Aqui lá tem o pé de limão, pé de coco, goiaba. Tem essa palma aqui que nós bota pros porcos também. Deixa eu retrair ali a paia pra nós não tá pecar aí, galera. Vou ensinar vocês como é que essa peca, viu? Porque nós faz assim aqui. Não sei vocês, né, sítio? Mas no sítio que faz isso. Vamos já tratar ele. Falar no jeito de falar é limpar, né? Mas falar que é tratar. Tirar as vísceras. Olha aí. Tá bom, tá? Eu tenho alguma Ixi, coisa lá, para de mim não, né? demais. Vou ter alguma coisa lá? Não. Vou levar o Você vai milho. lá, botar? Pronto, leva o mijinho e joga lá. Já é sem água, bota uma aguinha. Que eu vou fazer aqui o ré. Olha aí, galera, pai de milho. A gente faz assim, ó. Ensinar aqui vocês como é que é. Mãe! Aí. Mãe aí. Bora lá, mãe. Bota lá, tira essa panela aí. Não, não vou perder não esse milho aqui mesmo. Não, pode botar aqui. Não, homem. Fica aí pro pessoal ver como é que é. Isso é feio, não é? É. Ó. Olha a altura do fogo aí. Aí, galera, assim que a gente faz, ó. Sapecando. Ó. Olha aí. Faz assim aqui. Ó. Pega o outro lado. Ó. Tá bom. Aí. Agora é só tratar. Aí. Tratar agora, né? Vai tratar ou eu? Você. Galera, eu vou botar aqui. Vamos abrir ele agora. Eu não vou abrir não aqui e mostrar não, porque a cena aqui é.
Olha lá, o gato aí parece uma pantera aí, ó. Daqui a pouco nós voltamos já com ele aberto aqui, que eu vou tirar as vísceras aqui, beleza? Valeu! Aí galera, já trouxe ele, tirei a moela, fígado, aí tá aqui ela, ó. Tinha bastante banha, nós já estamos fazendo a banhazinha, ó. A gente usa a banha pra derrete a banha. Aí, ó, fígadozinho. Separei aqui o fígado, beleza? Aqui no jeito, só cortar e colocar no fogo. Beleza? A gente vai colocando, preparando aqui. Vamos ver se eu dou o volta aqui. Beleza? Pra nós ir aqui, preparando. Novamente peço, curte, comente, compartilhe e segue nós. Valeu! A bicha já tá quase no jeito, ó. Verdurinha já temperada. A gordura já tá dissolvendo aqui, a gordurinha, ó. Essa gordura é muito boa pra remédio, viu, galera? Essa gordura é a banha de galinha, chamada banha de galinha que nós chamamos aqui. Tá aqui, ó. Tá no jeito, tem um arrozinho, tem um feijão. Já era. Já peça aqui, ó. Curte, comente, compartilhe. Segue nós pra mais vídeos, galera. Valeu. Até logo.